SWAT Segurança apresenta Polícia 190. Assim ela diz, né? O senhor já foi preso alguma vez? Não. Na delegacia? Não. Você está com a identidade? Tudo bem. Onde é que é a sua casa? Não. Realmente, se o senhor não quer representar, fica complicado, né? É, aí o negócio do meu telefone resolveu e ele. Tem que parar de você vai de faca, cara. Ele tem que entender que essa mulher não quer ele, ninguém tem culpa não. Se ela tá com a gente assim, ninguém tem culpa dela estar com ninguém não, entendeu? Aí tu tem que resolver tudo ela. Tu não vai resolver batendo, não vai resolver matando, não vai resolver furando, entendeu? Se ela tá com a gente, ninguém tem culpa não, entendeu? Chama ela e conversa, ninguém tem culpa não. A gente é amigo dela faz tempo desde quando tava contigo, ninguém tem culpa não. O senhor tá vivendo no ar, não é faroeste não. O senhor não tem o direito de pegar a faca e
ameaçar o jovem. Cadê a faca que o senhor pegou? Cadê a faca? Cadê a faca? Não, ele pega a rede dentro de casa, eu tentei tomar, usar, mas ele não me deu. Cadê a faca? Não. Ele levou a faca pra onde? Ele entrou na minha casa, ele não tava com faca, ele não me entregou. E agora ele levantou a blusa e não tá com faca. Tá tomando cerveja ou cachaça? Só se... Só se soprou por aí. Aí ele tem... Mas tu viu esse negócio da faca aí? Foi verdade. Foi, todo mundo viu, mas então... Precisa registrar não, a faca tá vendo. Não pega ele não. Não pode dar esse não. Não precisa não. Deixa ele. Peraí. Peraí, segura aí, deixa. Porque você é de pai de família, não existe. O cara matou, ele é criminoso. O cara estourou. Tá sim. Não é desculpa. Então se ele bater na senhora, a senhora não vai representar porque ele tá bêbado. Se ele lhe esfaquear, a senhora não vai esfaquear. Mas aí eu vou ligar pra polícia, eu tenho que pedir, né? É, se ligar, eu... Qual é o seu nome? Pega o nome dele aí. Pega quem a senhora não tem. Eu não tenho. A informação geral, outra que chegou, né? Dizendo que... Cinco caras querendo entrar na casa, tá o cara, de facção. Não tem ninguém de facção. Quem fala aumenta demais. Não, mas é alguém ligou, né, falando isso. Meu nome é completo. Entra lá. Entra. Não dá mais não, tá? Vai dormir, toma um banho. Existe a legítima defesa. O cara puxou uma faca pra tu. Pode te defender. Mas você defender não vai deixar barato não, moço. Vai lá. Deixar barato também. Pode ir lá, tá liberado. Vou pegar o meio da rua, você tá daquele jeito não. Com mais de 100 milhões de visualizações. Polícia 190. Apareça no Polícia 190 no mundo todo. Envie seu vídeo pelo Telegram. Link na descrição. SWAT Segurança apresentou Polícia 190.